Thank you.
Bem-vindos a Call of Cthulhu, Cthulhu, Getúlio, Cthulhu. Mais uma programação de Rolando Dragões. Apresenta a investigação da família Haven. Eu sou Douglas, serei o Keeper dessa campanha. Hoje, talvez, desfecho essa nossa pequena investigação sobrenatural. The Road So Far. Vamos usar a mesma música, maravilha. Não pode tocar por direitos autorais. É do Kansas. Bem, vamos então começar hoje uma pequena recapitulação do que aconteceu no geral até agora. Um grupo de indivíduos foi chamado para
juntar-se a uma organização, a Canon. Esses indivíduos, cada um deles tinham motivos próprios para entrar nessa organização. Alguns um pouco mais altruísticos, mas em sua maioria, a curiosidade do ser humano. Esse grupo de pessoas se juntou em um pequeno estabelecimento, uma taverna, se preferirem, na cidade de Londres. Eles foram encontrados pelos anfitrião Rodan, os trouxe então para caso. Uma morte muito estranha aconteceu numa pequena cidade, e eles então tinham o objetivo de descobrir o real motivo dessa morte e se essa morte era de cunho sobrenatural ou, já que estamos falando em Call of Cthulhu, tinha alguma relação com mitos. Esses investigadores então partiram essa pequena cidade e começaram a sua investigação, conseguindo descobrir insetos antigos de civilizações esquecidas, cachorros nervosos, cachorros calmos, uma perturbação da paz com uma cabeça numa estaca e alguns outros mosquitos gigantes, mas agora vivos. Nosso grupo então está para ir aos seus aposentos antes de iniciar um novo dia de investigação. Vamos então apresentar estes investigadores. Começamos então aqui com Frank Braxton, interpretado pelo Michel. Entrar para Arcano ou entrar pelo Canon? Eis a questão. Eu não estava rindo. Mas se não estivesse. É por isso que o Michel é o campeão. Era o mestre, velho. Viu? Trocadilhos aqui no server. Medalha de platina já. Próximo dos nossos investigadores é o Riquinho Rico, Michael Gibbet, interpretado pelo já conhecido Ivor. Devo dizer que me impressiono como posso resolver todos os meus problemas apenas com o batimento da minha carteira. O próximo dos nossos investigadores é o nosso professor, fotógrafo e ocultista, Roy Lawrence, interpretado pelo Edilson. Aparentemente nesse grupo aqui iria ser muito facilmente resolvido se eles fossem um terapeuta. E por último, mas não menos importante, nós temos a Miss White, a nossa atiradora oficial até o momento. Ele está da fora, eu vou bem sozinha. Invadir, matar cultista com um bando de mulherzinha. E nós temos o jogador de Schrodinger, que é o Marcão, que infelizmente não pôde aparecer em muitas das nossas sessões, mas deixou então o seu personagem para a possível última sessão aqui de Call of Cthulhu, que é o personagem do Matt Wilson, um caçador de recompensas ou um assassino. Na nossa última sessão, então, né, vocês tinham feito alguns planos para o próximo dia. Com minha memória é perfeita, eu não perguntei para o Ivor. Eu lembrei de tudo que ia acontecer. Os planos de vocês eram... Até onde vocês podem mudar de ideia a qualquer momento, óbvio, mas só para deixar aquela recapitulada legal na mente de vocês, né, que o Michael iria dar uma olhada sobre a adaga, o Roy faria algumas traduções e a White buscaria o Matt para ver com a Miss Haven. E o Frank
Foi o que eu realmente não lembrei. Se o Michel puder lembrar pra gente. Ele ia junto com a Miss White, na verdade. Sim, eu chamei ela. Chamei ele. Não foda. Chamei ele pra ir comigo lá na delegacia. Se pudesse, ele até encontrar o tal de Matt. Ele já tava um pouco amistoso com o Michael, então eles trocaram de papel. Ah, faz sentido pra mim, faz sentido pra mim. Bem, eu sei que é dever do Keeper lembrar de tudo, mas a minha lembrança era quando eu fazia os diários. Como eu não consegui fazer os últimos dois diários, a memória simplesmente falhou completamente. Mas aprendi a lição. Voltar ao antigo. Mas não se preocupe, na próxima campanha um programinha. Um programa não. O site. Isso. Que é muito, muito bom. Que eu não vou lembrar o nome agora, mas eu passo aí. Kanka. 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 Com 2K. Então vamos começar então com, né? Maior número. Vamos exercer um pouco da nossa democracia. Grado. Achei que era Demon's Crash. Tava com saudade dessa música. Né? Alguns meses vão se olhar, talvez anos até. Vocês vão ouvir de novo essa música. Bem, então. Miss White e Frank. Qual será o trajeto de vocês pra hoje? Cara, primeira coisa. Aqui a gente não. Aí já é mais eu falando com o Michel mesmo, mas de padrão que eu não preciso dele, eu vou só recarregar o revólver e o que eu usei vou deixar em casa. Não quero ficar andando por aí com o revólver que foi usado recentemente e vai que alguém descobre. Beleza. O Frank então, tá com a arma dele lá que ele nunca dá tiro, né? É, eu tô só com um e o Frank tá com um, pelo visto então. É. Mas estou levando principalmente a Kodak Brown, né? Uma câmerazinha vagabunda, mas que dá pro gasto. Ah, beleza, beleza. Acho que o nome Kodak já tem que caminhar. Ah, sim. É. Uma grande maioria. Chega a ser um ROI da vida de foto, né? Mas. Não, é que o. Até você fala câmera, não clicou na minha mente que era uma câmera, mas o nome Kodak devia ter dado primeiro. Ah, tá. A única coisa que o Kodak fazia hoje em dia não. É, filme. Né? Bem, mas pra onde vocês vão? Qual é o. Aí já é o que eu vou discutir com o Frank, porque um deles tá na fila pra morte. O outro a gente tem que ficar procurando. Eu encontro o outro. Eu acho que o pessoal dos bares, ou talvez na estação, nos pontos de destaque da cidade devem ter visto alguma coisa. Eu dou meu jeito. Do jeito que ele era, eu recomendaria você procurar no canil. Desculpa, cortou pra mim. Ele você procurar no canil. Ok. E o Frank vai se armar com a arma, vai pegar o kitzinho de lockpick e a algema. Beleza. Eu vou só catar, então, um bloco de notas pra manter o disfarce com a Eleon, né? Tá. Então... Pagem. Parece que repórteres não carregam armas, carregam um bloco de notas. Eu tenho uma arma, só que é só pra dizer. Parado, eu tenho uma arma. Parado, eu tenho um bloco de notas. E não tenho medo de usá-lo. Vou te dar uma detenção. Então, White vai pra onde? Delegacia, direto. Beleza, e Frank? Frank vai... Primeiro ele vai na estação de trem pra ver se daqui a pouco o cara não saiu da cidade. Beleza.
né? Vai ver se... Se não, não sabe se saiu algum trem, se de repente o cara não pegou um trem e já se vazou, né? Que aí não adianta nada pro coronel da cidade. Tá. Você vai... Continuar fazendo tradução ou mudança de planos? Eu irei continuar decodificando os códigos aqui. Maravilha. E... Riquinho Rico, Michael? A Michael fica só olhando a adaga ali que o Frank acabou entregando pra ele, sabe? Ele fica até brincando assim, jogando lá pra cima e pra baixo. Vai dar uma passada na cidade, tentar procurar algum lugar de quinquilharias, negócio que vende coisas antigas assim, e tentar perguntar. Vai dar uma passeada pela Beleza. Cidade e ver as redondezas. Maravilha. Vamos então aí começar com os testes. Eu só preciso conseguir fazer com o meu computador abra uma ficha. Eu tô quase pedindo pra todo mundo, muita gente rolar Streetwise, mas eu acho que essa habilidade não existe. Com 90% de certeza que esse negócio não existe. Eu tava com essa camisa e falei, isso aí é Streetwise, fácil. Né? Eu nem sei de onde você tirou essa, cara. Ah, eu não lembro disso. É do vampiro mesmo? Eu não lembro disso. Vampiro bem, né? É o Manha Streetwise. Eu conheci as ruas. Ah, tá, certo. Eu preciso já que ela já me endereça de onde é a delegacia. Isso eu não, não. Ah, tá, não. Beleza. Bem, vamos começar por onde eu sei. Roy, eu preciso que você faça então um teste de language other, né? De outras línguas aí, diferente ao Luminous. Nome de Pátria, de Filine, Espírito e Santi. Outras línguas? Cadê os dados aqui? Achei. Nope. Calf Cthulhu, gente. E disso aí, Calf Cthulhu. Espera um tempo pra vocês verem. Mas é outro. Beleza. Você vai gastar um tempo ali, então. Bem. Frank, você então... Você consegue, você passa ali pela ferroviária. Alguns trens saíram, né? Basicamente todo dia sai um trem, pelo menos, da cidade. E você pergunta ali pela descrição do Matt e deu negativo que ele tenha saído. E eu tô falando com alguém específico, com a. Sei lá, um, contar os bilhetes. Um atendente, um senhorzinho. Sim, senhores, assim, uns 40, 50 anos, que todo mundo que passa, compra os bilhetes passaria com ele. E, meu senhor, você por acaso viu uma figura com roupas meio velhas? Aí começa com todas as descrições, né? Traços meio... Ele é russo, né? O Matt? É. Não, conheço. Eu não lembro se ele tinha... Não, mas enfim, eu passo as características que eu lembro principalmente dele. Eu não lembro todas agora. Não tem nenhum problema. Olha, possivelmente ele ainda devia estar ali acorrentado. Narizão. Cabelo vermelho assim, nariz vermelho, sapato grande. Caso Michel. Grande. Vou deixar aqui no geral como é que é a colorida foto. Se ele tivesse perguntado o Luiz espalha lixo, ia dar na mesma descrição. Babá, fazer, nariz grande. Óculos, chapéu, como é que é o nome desse chapéu aí? Panamá? Não é Fedora, não, é Fedora, não acho. Não, esse não, é o Panamá. Fedora é curtinha a aba. Exato. É meio australiano, parece. Sim.
Onde é que tá o crocodilo Dandy? Ah, quando você... Né? Ah! O tiozinho, né? Ah! Bem, esse cara aqui, ele entrou na cidade há um tempo, deixou algumas coisas no armário, eu acho que ontem à noite... É, foi ontem à noite, ele veio pegar as coisas dele no armário, mas saiu pra cidade de novo. Ele disse que... Ele começou a xingar muito. É esse mesmo. Tá certo. Ele foi pra cidade. Olha, eu não conheço, não sou muito bom assim com pessoas, mas quando a pessoa tá tão brava assim, geralmente ela vai pra um bar. É. Você devia ser psicólogo. O senhor sabe muito bem das coisas. De repente, uma hora a gente pode tomar uma no bar também lá. É, eu sempre vou no... Ele aponta assim pra sua esquerda. Tem uma aqui na esquina. Ele dá uma cerveja muito boa. Eu recomendo. Então eu vou dar um pulo lá também. Muito obrigado, meu querido. Eu também. Aí o Frank só vai dar uma espiadinha onde ele falou que ele foi pegar as coisas, mas já imaginando que ele não deve estar lá mais, né, lá mais. E vai entre uns armários da própria rodoviária. Uns armários grandes. Realmente com chave você paga pela chave, né? E você pode armazenar algumas coisas lá durante algum tempo. Sim, eu não vi ele lá, né? Só. Não. Só pra... Beleza. Então ele segue sentido ao bar. Se o Mestre estivesse lá, era fácil de encontrar. A Wild o bar do Joey. O bar do Joey. Do Joe, maravilha. Chega no Joe's Bar, ou Bar Joe. Aquele semi-aberto britânico, né? Que as portas, por algum freaking motivo, os britânicos tipo, fecham os bars. Os bares. Não tem a coisa na calçada, mas é tudo fechado. Entendi. Não é o mesmo bar que eu fui, né? Ou é? Não, não é. Ok. Quando você abre a porta, você... Você tá indo, na verdade. Você tá indo pro local. Você tá naqueles bancos, né? De fica na frente de alguns estabelecimentos. Você vê o Matt ali, acolhido ali. Usando o... Seria um terno como cobertor ali parado, estático. Então, né, o Frank se aproxima do Matt. E, tipo, de frente, assim, até pra ver se ele tem alguma reação, né, tipo, de maneira se mostrando visível e... Você fica assim de frente e você percebe que ele tá dormindo. O Frank vai dar uma olhada assim se ele parece ter algum volume em algum dos bolsos. Prioridades. Pode rir. Vamos lá. Peraí, qual que é o chat das rolagens aqui? Aqui. É. Não, ele não vê. Já precisa trocar de sistema, minha gente. Não tá indo. Dá aquela olhadinha, ele vê assim que, né, não aparenta ter nenhuma carteira, o cara é um fudido mesmo. Ele vai lá e dá dois tapinhas no ombro. No ombro esquerdo dele. Aquele tranco, né, do acordar. Abriu os olhos dele estão bem vermelhos. É assim. Desculpa, Marcão, mas é melhor que eu consiga imitar seu personagem. bom dia! Bom dia, campeão. É... Talvez a gente não se conheceu direito, mas eu acho que...
Ele dá uma olhada, tipo, o que ele viu do Matt? Chegou a ver, por exemplo, que ele tá com alguma maleta, alguma coisa assim, a arma, não lembro se ele não tinha isso guardado. Sim, não está mostrando. Na hora que ele, né, ele tira assim o casaco ali, você vê que ele tava abraçado com uma maleta. Uma maleta grande, né? Volumosa, mas ele abraçou a maleta e foi dormir. Uhum. Tática de busão. Sim. A gente não se conheceu direito, mas eu acho que tu ia adorar ter uma oportunidade aí pra ganhar dinheiro com a gente. Você fala dinheiro, ele... Claro. Quem precisa... Ele pega a maleta assim... Para um passeio. Então, cola comigo que a gente vai fazer muito dinheiro ainda nesse país. Ele dá aquela piscadinha, né? E ele tá no fast talk ali, né? Tá. Tá mega vantagem. O cara tá com sono bêbado. Só tá indo. E eu começo a caminhar em direção à delegacia. Maravilha. O Frank sabe onde é que é a delegacia? Eu acho que sim, né? Porque a gente conversou... A White, né? A White deve ter contato com você sem problema. Beleza. É isso. Maravilha. Miguel ou Michael? Você dá umas voltas, né, na cidade... Você vai procurar motorizado ou a camelo? Acho que eu vou motorizado mesmo. Ele se orgulha muito daquele carro, não tem muito o que dizer. A gasolina não é um problema. Até porque é elétrico, né? É motorizado. Eu só parei pra refletir sobre o preço da gasolina, mas beleza. Isso é porque ele nem tem carro. Não tem o carro, mas a gente vê nas coisas, porra, velho. Foda. O preço bate em outros lugares. O preço é exato, o preço do Uber sobe, cara. A cidade não é muito grande, né? Você encontra ali uma loja de antiguidade chamada L'Antique, né? Em francês, as antiguidades. Uhum. Qualquer um que fala francês no chat ou no Twitch, sim, completamente errada a pronúncia, não se preocupem. Uhum. Agora a gente já sabe que ele tá autorizado a chegar lá apontando arma. É só você nomear tudo de petit gâteau, pô. A parte de fora do lugar, assim, a entrada dele, uhum, é um lugar, parece assim, chique, parece realmente um lugar interessante, estabelecimento, é um negócio meio que nem a cidade toda, mais ou menos, meio acabado, tá tudo... É uma casa de penhores, você tem appraisal, uhum. Appraisal, é a segunda habilidade, o Hero Skills. É a primeira account e a segunda é appraise. Tá. Não tenho. Só o 5% mesmo. Sim. Você tem history, história? Tá, muito menos. Esse eu lembro que eu não tenho. Tá. Eu verifico. Não tenho só 5%. Mitos você não tem e nem ocultismo, né? Não, nada disso. Tá. É sempre assim, tudo que você pede é o que eu não tenho. É. Se não cabe minha carteira, por que vou ter? Vai, irmão. Rola o decência. Aí tá pedindo muito, né? Mas vamos lá. 5%. 5%. É, a chance do 20 não deu 20, queridão. 54, foi, claro. Foi. Não, relaxa. Não, relaxa, Eva. 54 é a mesma chance de você tirar 1. Então, exato. Orgulhe-se do seu crítico.
Exato, a probabilidade é a mesma, né? 5% é a chance de tirar o 20 no D20, minha gente. É. Estatisticamente falando, tá certo. Tá. Ó, 95, a merda. Bem, parece uma loja. Assim, não é bonita, mas você vê que tem vários itens do qual você desconhece completamente. Bom, ele ainda tá relativamente descrente, assim, que vai conseguir qualquer coisa interessante lá. Ele entra, assim, sabe, tentando demonstrar como se só estivesse olhando realmente as coisas, assim, pra ver se comprar. Só dando uma... Só, sabe quando você entra naquela loja só pra... Só olhando, não quer nem ver a cara do vendedor. Só olhando. Dando uma de pobre, beleza. É, só dando uma de pobre. Como se não pudesse comprar a loja toda. Você tá dando uma de bondade que você é pobre. Bem, quando você abre a porta, né, aquelas portas de vidro, né, o vidro é liso, né, com a escrita feita à mão no próprio vidro. Você abre a porta, é aquele trum, um sino. Estátuas, algumas feitas de na verdade, esculturas, né, algumas feitas de madeira, alguns outros artigos que você percebe que são de cunho religioso, né? Cristão. Outras figuras que você desconhece, colares, anéis. É uma mistura de várias coisas, quase você não faz a mínima ideia do que seja. O atendente é um cara careca usando um chapéu, um chapéu. Sim, não, Rick, parece falso. Como ele tá meio incomodado com isso, tem alguma coisa que pareça um inseto, lembre uma mosca ali ou alguma coisa assim? Você começa a dar uma olhada, você faz um... Deixa eu ver o que seria aqui. Isso. É, rola um Spot Hidden ou Use Library, que é o que parece. É, faz sentido o Use Library. Tá categorizado o negócio. Uhum. Eu acho que... Não. Eu tenho mais no Spot Hidden, mas tá ainda sempre embaixo. Só 25. Pode rolar um D20. Aí não vale. Aí, não, quase de 10. É. Não vale a pena usar o louco pra isso, né? Você vai ali dando uma olhada até que você, né, no balcão ali, depois do balcão, né, você vê uma senhora sentada, já na idade, já batendo ali na porta, ali, uns 60 e tantos anos. Cabelos já grisalhos, um chanelzinho até mais ou menos o ombro, um vestido longo, né, bem, bem sutil, algumas, um colar de pérolas, alguns anéis, mas nada muito chamativo, mas um acabamento muito bem feito. Tá uma cadeira de balanço, né, longe ali, uma pitadeira, né? É aquele negócio longo pra pôr o cigarro. Ah, maravilha. Aí o Michael vai lá e arruma seu terno, chega perto. Bom dia, senhora. Bom dia. Ele vai lá. É que eu estou apenas extremamente interessado na história de um certo artefato de família que acabou me repassando aqui. E gostaria de um pouquinho mais de informações. Não sei se a senhora poderia me auxiliar. Ele vai lá e tira a adaga ali da jaqueta, assim, né? Do terno, e coloca assim no balcão. Cuidado. A senhorinha, ela para a cadeira de balanço ali. Se levanta. Assim, óculos ainda, ela espreme os olhos pra tentar olhar pra você. Procura ali debaixo do balcão, pega um par de óculos.
Ah, muito melhor, não? Um rapaz muito bem afeiçoado. Bom terno. Muito obrigado. É, estou feliz que a senhora tenha um bom gosto. Ele até aproveita assim, só pra fazer um social, ele pega lá um dos charutos ali bons. Servida? Muito obrigado, mas eu passo. Entendo. Ele vai lá e corta ali e conversa ele mesmo, então. Esperando a resposta só. Ela pega aquelas lupinhas, né? E põe na frente do óculos. Pega a adaga. Interessante isso. De família, você disse? Sim. Uma das quinquilharias de meu avô, eu diria. Acabou repassando pra mim uma das poucas coisas. E o senhor não é daqui, na cidade pequena? Não, estou apenas de passagem. É muita coincidência, muita coincidência. Alguém comprou alguns livros e alguns artefatos meus um tempo atrás e relacionavam a esse mito. Ela dá um sorriso de besteira, sabe? Pô, Michael fica meio assim, um mito? Que tipo de mito, exatamente? De bom. Seria uma criatura que você teria que alimentar com sangue para que ela pudesse se espalhar pelo mundo. É coisinha, sabe? Lendas antigas. Mas tem bastante materiais sobre tal. Eu acho que o nome era em espanhol, era El Amigo. Algo assim. Entendo. E o que exatamente essa adaga teria a ver com esse mito? Não vejo motivos para uma adaga ter a ver com uma besta estranha dessas. Ah, essa aqui é uma adaga sacrificial. Você teria que sacrificar. Eu li os livros antes de entregar pro. Ele me pediu esses livros. Eu não tinha esses livros. Eu tive que encomendar os livros de longe. Ah, então, quando eu encomendei, eu fiz que o prazo fosse um pouco maior. Eu consegui ler um pouco do livro. Essa aqui seria a daga de sacrifício. Eu teria que sacrificar alguém com essa daga. Dar a primeira gota de sangue para a criatura. Tá. Algo realmente de mau gosto, eu diria, não é? Ah, completamente. Mas sabe como são esses bárbaros, né? Deve ser escocês. Entendo. Malditos escoceses. Fico até um pouco. Traga na Escócia. Mas mesmo assim, fico um pouco curioso, já que meu avô tem alguma coisa a ver com isso. Será que a senhora poderia me dizer exatamente quem tinha interesse nessas histórias? Às vezes ele pode me auxiliar, ter um pouquinho mais informações sobre o meu avô. Bem, ao menos que os mortos possam falar, eu acho que o senhor está com um pouco de não sorte. Quem me fez esse pedido foi o senhor Robin. Entendo, senhor Robin. Ah, trágico. Sim, sim. Não compreendo, então. É uma grande pena, mas acho que vou manter isso aqui próximo ainda de família. O senhor deseja vender ou colecionar? Ele fica sem minha dúvida. Colecionar? Sim, você teria sim, mais itens, pois... então, desse? Bem, eu agora, no momento, eu não possuo, mas se o senhor, como se é um senhor de bom gosto, gosta de mostrar, né, deixar os outros verem o que o senhor tem, saiba que este item sozinho custaria em torno de 300 a 400 libras, mas se o senhor tivesse o livro e a estátua, kit completo poderia voar a 3 ou 4 mil libras.
de completo é muito mais valioso. Então só está faltando o livro e possivelmente está em posse do Sr. Robin e uma estátua. Sim, na verdade existe um quarto item que seria os próprios ovos, com os ovos que são inexistentes, mas se fosse possível eu avaliaria tudo em pelo menos 15 mil libras. Realmente, e parece muito interessante agora. Sim, sim. Você teria mais é uma coleção. Você teria mais informações dessa suposta estátua que deveria ser utilizada? A estátua seria mais decorativa, mas faz parte do mesmo culto. Sim, o senhor Hamen não pediu por ela, mas talvez eu consiga. O senhor? Estou muito interessado assim, nessa estátua. Se puder me passar mais aonde eu poderia encontrá-la, ou até mesmo se você puder consegui-la para mim. Eu consigo para o senhor, isso eu consigo. Sim, estarei interessado, sim. Por favor, vá atrás para mim, eu comprarei da senhora. Certamente. Bem, como o senhor não mora aqui, eu posso pegar o endereço e o nome completo do senhor para que eu possa encontrá-lo ou o seu endereço postal para que eu te mande um telegrama. Claro. Ele vai lá e entrega realmente então, o endereço postal dele. O CPF, caixa postal. Os cadastros vêm nas americanas. Libert, um lindo nome. Muito, muito bom. Assim que eu conseguir os itens, eu te mando um telegrama e nós combinamos um preço. Maravilhoso. Estarei no aguardo, então. Falar e se retira. Fica meio confuso, assim. Eu acho que a gente consegue encontrar toda essa porcaria lá na droga da casa do Sr. Fabi. Eu acho que eu vou ter que destruir essa estátua. Cara, na boa, você já sabe onde que ela vai pegar essa estátua. Eu sei, ele tá pensando se deve destruir essa merda. Vendedores nunca mudam. Ai, é. Ele já chuta que possivelmente o livro é o que com certeza está com o Roy. Deve ser ele lá mesmo. Então ele vai dar uma passada então, pra ver se ele encontra a estátua lá onde é que estavam os ovos. Vai ser esse o plano dele. Se for uma estátua pequena ele leva, se for uma estátua muito grande só destrói essa porcaria pra ninguém nunca mais usar. Beleza. Beleza. Bem, rapidinho então só ali o dano update. Roy, você tá passando um tempo ali, seu teste não foi muito bom, você tá demorando um tempo. Pra conseguir traduzir em geral, mas você tá fazendo progresso. O teste é que você não conseguiu fazer rápido. Não sei ler runas. É, sabe, tipo, você tá. O latim é meio quebrado e você tem que acostumar com uma coisa mais bonitinha. É um latim misturado com alguma outra coisa. Tá tendo uma dorzinha de cabeça aí pra desvendar as esferas do dragão. Alright. Mr. White! Bam, bam, bam. Droga. Não é porque eu consegui fazer isso mesmo. Não, é porque ele falou com tanto entusiasmo que eu já sei que vem merda. Não, é que é por causa da música do Oz. Mr. Crow. Você nunca usa Miss ou Mrs. no nome, então. Tinha que usar essa piada. Você vai ali até a delegacia. Aqueles os britânicos chamam de BOD, né? Que são aqueles policiais guardados azul escuro, né? Com aqueles chapéus, aqueles cap, chapéu, em formato oval pela metade. Nunca entendi. Sinceramente. E o porrete de madeira ainda. Aquele bigodinho safado por crescer. Ele tá ali com os braços cruzados. Ah, a delegacia em si, muito bonita, né? O chão ali, um azulejo
antigo, entre aspas, para vocês é moderno, todo o balcão feito ali de madeira, como posso dizer, algo menor escala, obviamente, sem a estátua gigante, da entrada da delegacia de polícia de Raccoon City, né, do Resident Evil 2. A Eleanor não disse o nome do chefe de polícia, não? Não. Beleza. Vai ter que ser a moda antiga, então. Não vai ter uma amontoada de puzzle pra você conseguir encontrar a mulher, né? Mais fácil simplesmente chegar perguntando do que sair entrando. Uma mulher simplesmente chegando de terno dentro de uma delegacia. Parece que é piada de South Park. Né? Então, só chegar realmente no cara que estiver na frente e... Que dia? Só uma coisa, tá? De manhã ou de tarde? De manhã. Beleza. Bom dia. Eu gostaria de saber se eu poderia falar um instantinho com o chefe de polícia. A Eleanor parece que está se aposentando e passou trabalho para mim. Tu nem falou, né, André? Duas no peito? Tá nem passar uma manteiga? Direto. Mas aí. Fecha só entra. Não, fecha o talk. Ah, tá, beleza. Você me fala, né, André? Pô, essa daí. Não dá uma embromada que nem eu. Não falou com um personagem que tá indiferente com essa história. Né? Chega na mentira. Claro. Pô, vou ficar. Cara, o segredo de ser agente federal é você não ficar contando que você é agente federal. Faz sentido. 94. Puta merda. Então, né? Vou trocar de pote. Esse daqui só pra testar. 45. Beleza, então. Valeu. O policial, ele... Não. Leonor não vai se aposentar. Ah, então você não encontrou ela... Depois do ocorrido, né? Sim, encontrei. Viu o estado dela? Claro. Então, sabe que ela no momento não está em condições de trabalhar. Se ela não vai, foi o que ela me disse. Mas ok, depois vou ter que ter uma longa conversa com ela. Ele ficou um pouco confuso, tenta de fazer o churro. Dessa vez tirar o bote. Lara Tatep, esse é teu território. Me conceda a passagem. Aí sim. Decisivo? Olha, eu tô tendo que conferir na ficha do match, porque a minha tem aquele problema lá de porcentagens. Que deixa eu ficar o meu decisivo, teoricamente aqui é. Fastalk 16. Então. Sim. Bem. O cara ficou em fogo cruzado contra dois. É. Faz sentido, ué. Não parei pra pensar nisso. Não é. O Jonathan! Eu peguei essa referência. Genial. Você vê um pouco melhor bem vestido, algumas condecorações extras, agora com um bigode de verdade, sem o cap ali, um pouco mais. Pô, precisa de condecoração? O cara tem um bigode de verdade. Exato. Não, tem as condecorações mais o bigode. Puta merda, né? Aí é o justo federal.
mais gordinho, você vê que ele carrega no lado direito no lado esquerdo, né? O que seria o bastãozinho, né? Só que ele tá carregando, né, no lado direito ele carrega o 38. Então, assim, né? A arma. Ah, tô surpreso que não carrega na mão. É. Que se foda. Arma. É, assim. Revólver, pistola. Revólver, tambor. Beleza. Significa que tá igual pra igual aqui, então. É assim. 6 pra cada. É. Mas, enfim. E quem seria a senhora? Mas, como eu já disse pro amigo aqui, você não é porta de bem mais. Aí queria vir conferir a cidade e fiquei sabendo que a Leona não estava muito em condições de trabalhar. Então queria uma entrevista com encarecidamente e muito responsável policial que solucionou o caso. Só vender como água. Esse fui eu. Era bem simples. Ela sim, morreu. Tá. Ela é a única pessoa no local. Só pode ter sido ela. Casa fechada. Entendo. Eu já vou tirando o bloco de notas e anotando, fingindo da importância. Uhum. Ah, sim. A questão, então, depois, que fiquei sabendo de ontem, teve uma confusão depois, então não teria mais envolvidos. Isso. Olha, então, tem um cúmplice aí, é evidente. Sim, mas um cúmplice que só tinha ela no local. Bem, então pode só ser também o mandante. Não. Ninguém mais tem motivação. Eu já vou praticamente anotando, falando bem baixinho. Ninguém tem motivação. Mas, senhor, tem uma expectativa também de promoção? Você sabe resolver também um assassinato no seu. Quanto mais a história for bem trabalhada, deve render alguma condecoração a mais? Bem, eu ouvi falar que estão abrindo algumas vagas no M6. Talvez me passem pra lá. Possível. Parece que eles lá priorizam muito mais a competência em certas áreas. Alguém como o senhor que chega e faz tão rapidamente deve ser bem avaliado. Sim. Uma coisa também que seria muito interessante para mim. Isso sim deve ser ponto alto da minha carreira. Consideraria para mim uma entrevista com o assassino? Ele pode até ficar do lado. Não importa muito. Mas isso renderia tanto o jornal. Meu nome vai estar no jornal? Seu nome vai, com certeza. Bem, então, não vejo por que não. O Steve pode te acompanhar. Nesse momento, você... Ah, o Steve é o cara da frente. Se eu ver as portas se abrindo, vocês veem o Frank e o Matt entrando. Quem que a gente vê ali? Tem o parada dura ali, que é o chefe de polícia, né? O assistente e a White. Perdão, ainda não apresentei ainda. Esse aqui é meu assistente, é também fotógrafo. Frank, vem passando um dia aqui na cidade conversando com o pessoal. Sim, e inclusive, eu acho que você ficou com a minha máquina. Tem que lembrar dessas coisas. Já tiro aqui a Kodak. Passa pro Frank. Frank pega, né, e... Frank, vamos registrar esse momento aqui. E aí ele ajuda um pouco e tira uma foto... Perfeito pro policial aqui.
Ele deve ficar na primeira página, como aquele que solucionou o caso. Como é que é seu nome? É Jonathan. Jonathan Rivener. Depois você escreve isso no último, é difícil. Jonathan. River. Faz uma pose aí bem imponente. Vê que ele estupeita assim, qual é a barriga. É, põe as mãos assim na estilo Superman, sabe? Aí o Frank tira uma foto. Foda-se, tipo. Ele faz uma pose toda bonita. É, mas ele nem olha direito. É mais impressionante ele tirando a foto do que a foto com a cara. Ah, tipo, ele ignora, mas ele tenta fazer toda uma pose pra tirar foto, assim, pra parecer que ele é profissional. Ele faz uma performance. Mas a câmera, não, ele não sabe nem pra onde tá apontando direito. Isso me importa. Ele tirou, sei lá, do canto onde tem a teia de areia. A direita, sabe? Com o dedo na frente. Se fosse o cenário, estaria tirando uma selfie, tá ligado? Cara, o espírito do Roy tá se contorcendo. Ainda bem que ele não tem clarividência. Bom, só vamos saber quando revelar, mas pelo meu talento, posso dizer que o senhor ficou muito bonito. Muito imponente. Na boa. Ele guarda. Eu também não tenho arte fotografia, então só carrego pra esse brief mesmo. É. Ele faz. Qualquer coisa rola um acting ali, mas tipo, é o. Não, ele... eu não tô. Eu tô surpreso na quantidade. Mentiras por segundo que acho que é a habilidade mais usada no jogo inteiro. Metralhadora de mentilas. Isso aí. Deve ter esse bilhete, velho. Beleza, sem nenhum problema. Bem, o Steve abre ali a parte do balcão ali pra vocês entrarem, né? Mas tá com cara de cachorro perdido, tá? Tipo, vou fazer aqui. Droga, polícia. Será que vamos pegar a minha? Vamos empreender, time? Dessa vez eu saio. O Frank só cochicha. Só segue. Ele só tá com a cara de perdido, só, mas ele tá. Beleza. Tá seguindo o roteiro. É. Ele fica olhando assim, ó. Pera, tô na delegacia. Ah, dessa vez eu não tô com a gema, tudo bem. Né? Fica com a gema. Posso resolver isso. Mas não vai dar muito bom. O pior, o Frank tem a gema, mas não tem o chefe. São acompanhados ali para celas, né? As celas cheio de piso verde, musgo estranho, cheiro de metal, das barras de ferro que não são tratadas, né? O local em si não é bem iluminado, porque não, né? Não dá para ficar dando janela, literalmente, para bandido. Então, cheiro de mofo com ferrugem. E no final, na última das celas, vocês veem. Então, é uma mulher, no máximo, seus 20 e tantos anos. Cabelo já foi bem tratado, né? Roupas chiques, um rosto bem fino. Ela bem avermelhada. Ela olha com um tanto de surpresa, assim. Quem são vocês? Eu simplesmente pego de novo, levanto o bloco de notas. Somos pessoas interessadas na sua história. Aquela cama grudada na parede, aquele vaso ali exposto. Ela. Olha. A minha história é que eu fui pega numa complô pra matar meu marido.
Isso bate com o que a Eleanor me disse, mas ao mesmo tempo não bate com o que o chefe me disse. Então, eu já vi sua casa. Ela não é o tipo de casa que se cuida com duas pessoas. Então, eu também não creio que você seja a única que estava lá. Pergunta, tá só nós três nessa sala ali? Não, dela? Tem o não, Steve. Steve tá lá. Ok. Claro que eu tenho empregados. Ou tínhamos empregados. Mas eu não vou ficar pagando empregados por aqui. Eles não façam nada. Né? Mas o chefe de polícia achou que eu era a única que ganharia alguma coisa com a morte do Sr. Haben. Aquela coisa meio irritante de ficar ditando a última palavra deles baixinho, escrevendo só por pressão psicológica. Única a ganhar alguma coisa. Mas você deveria usar aqueles gravadores modernos, talvez ajudasse. Creio que não. Sou uma pessoa clássica. E esses mecanismos pra mim são estranhos. Também estão realmente muito mais escrito do que falado. Quando tinha, tudo vai pro papel mesmo. Então prefiro entender no papel. Mas, senhorita, viu as provas vigentes que eu... Viúva? Agora vou olhar bem... Não, vou olhar bem fundo nos olhos dela e... Escute bem. Eu sou uma pessoa ocupada. E você daqui a pouco vai estar na forca. Então... Que mesmo que essas últimas palavras sejam um bando de desaforo e seja tratado como uma bruxa que os outros pensam que você é lá fora? Satanista, inclusive. Isso são calúnias, isso... Jamais. Exatamente por isso estou aqui. Então faça-me favor e responda direito. Sem implicâncias. Com o máximo de detalhes possível. Que detalhes? Eu acordei um dia e ouvi meu esposo sem sangue no chão. A próxima coisa que eu sabia, eu estava dentro desse cubículo infernal com um paspalho como guarda. O Steve ou o Jonathan? Importa? Sim. O Steve. Alguém que não sabe a diferença entre um bolo francês e um bolo de carne. O Frank fica pensando que o Michael estivesse aqui. O bolo francês tem uma bandeirinha branca em cima. Ele corre quando vê alguma coisa. Mas, voltando então. Digamos que o que deu pra encontrar na sua casa foi um dos cachorros baleado, os dois muito furados, seu marido no chão, com 5 litros de sangue derramado, o que claramente não foi envenenamento. Muito obrigada. Então, de novo, faça-me favor. Eu sou a pessoa que pode tanto te ajudar como piorar a sua situação. Mas, voltando... Você, como uma repórter, alguém que entende... As coisas também com uma mente feminina. O que você acha? Acho que, primeiramente, envenenamento é realmente uma forma de assassinato premeditado. Não se compartilha muito a ideia de que esposas usam venenos tão chamativos. E maridos envenenados por esposas não morrem no escritório. Morrem na cama. Porque o veneno é administrado com eles dormindo. Vai ficar com uma cara de...
Faz sentido. O Steve, ele tá, sabe, ele tá encostado contra a parede. Não, o Steve e a Robin, elas não estão se vendo. Tem... Ela olha assim, ela vê só a parte do braço do Steve. Ela dá um jogo com o olho, assim, sabe? Eu só meio que aceno com o Jorge também, entendo. Talvez nós possamos ter uma conversa mais agradável caso pudéssemos ter uma conversa mais privada. Feminina, sim. Steve. Frank não tá ouvindo isso aí, né? Sim. Tá. Vocês três estão aqui. Você, o Steve e o Matt. Steve. Agora vamos entrar em detalhes muito pessoais, agora que eu falei da câmera. Você pode ir lá pra cima um pouco e o Frank vai também pegar seu depoimento? O que você acha disso tudo? Seu nome também vai estar no jornal? Então quem sabe você até ganha uma promoção juntamente com o Jonathan. Os dois aí rolam o Fast Talk, os dois, ou dá alguém da vantagem pra alguém? Numericamente, acho que os dois estavam maximizados, né? É, eu acho que como ele falou, né? Como a Miss White falou, acho que eu dou vantagem pra Miss White. Beleza. Fiz a ação. Ação primária. Assim. Ainda é um sucesso, mas. Opa! Deixa eu colocar aqui o D10. 64. Deixa eu chegar aqui. Uma categoria? Tá, beleza. Ah, não, porque é 40. Metade. Beleza. Ele. Bem, não é só o capitão que, né, pode pegar todos os louros, afinal de contas, fui eu que encontrei o corpo. Perfeito. Exatamente. Quem é assistente também tem méritos. Aí ele dá aquela piscadinha. Assim você. Mostra a câmera assim, do tipo. Né, e dá aquela apontada pra ele, do tipo. Tu também merece uma foto. Ah, muito. Ele fica meio sem jeito e vai seguindo o Mac. O Mac fica. Beleza. Ele vai atrás do Frank, tipo, ele que me chamou. Uhum. É ele que eu tenho que ver o pagamento. E que tá com a joia da dona. Uhum. A Robin, ela. Praticamente ela. Cola nas barras de ferro. Começa a falar num tom extremamente baixo. Olha. O marido estava envolvido com alguma coisa. Esses rumores, satanismo, dele, ele fica envolvido com esse tipo de coisa bestial. Eu não sei o que era aquilo, mas aquelas moscas estranhas, eu não sei o que era aquilo. E aí, aquelas porcarias até mordiam os meus cachorros. Eu mesma, ela levanta a parte do vídeo, você vê um vergão, você... Já tá acostumado de ver que é o mesmo café da você viu nos cachorros. Sim. Mas então, agora ele tá morto. O que eu quero saber é. Esse é do gigante, matou meu marido. É, por isso eu quero tentar colocar a culpa em um dos criados. Seria alguém mais envolvido com o tratamento desses insetos. Isso foi inclusive um pedido da Eliana. Que já não acreditava que você não era culpado. Eu já não acreditava que você era culpado. Se for para ter alguém que estava envolvido junto com ele, possivelmente era o mordomo do Robin. E ele tem nome? Richard. Entendo. Ela fala a rua. General Mostar. Esse cara, ele tem alguma coisa a ver com ele, mas eles eram bem ligados.
Então, se ele assumir a culpa... Não é questão de assumir a culpa, e sim implantar a culpa. Como disse repórter, uma parte estranha do trabalho é, para você achar a verdade, você tem que mentir às vezes. E geralmente por uma causa justa. Então, não me custa nada simplesmente colocar uma prova ou outra em cima dele. Já que, além de toda a lógica que eu disse, uma coisa é constatada pela semana do crime. Seu marido morreu por uma arma perfurante e teve o sangue drenado. Não preciso dizer que é por um mosquito gigante, mas simplesmente tem a impossibilidade física de você conseguir fazer isso. Com ele acordado no escritório. Bem, se vocês precisam achar outras pistas, eu sei que o Mr. Haven tinha algumas coisas que ele não deixava tão fácil acesso, até mesmo para mim ou para o mordomo. No escritório dele, a última, perto da estante de livros, o último taco é solto. Entendo. Vou procurar lá de novo. Mas... Acho que aqui já... Não, voltei já. Ah, beleza. Ok. Entendo. Irei verificar lá. E outra coisa... Eles não acharam ainda o que tinha no seu abrigo de tempestade. Então, mesmo que seja comprovado que você não tem participação, o ideal é que você, se conseguir, depois fuja daqui. Porque lá tinham coisas piores do que moscas gigantes. Que dá para, inclusive, mesmo que não por assassinato, tráfico de órgãos no mínimo. Ela. Aquele rapaz estava com você, eu já tinha visto ele antes. Ele é uma das testemunhas. Entendo. Bem, se ele está com você, sempre é que não pode. Entende o caso. É mais o fato que ele acabou sendo sequestrado, então ele pode ter visto. Provavelmente o mordomo, alimentando tanto a criatura, mas em geral ele foi encontrado amarrado no seu abrigo de tempestade. Inclusive ele achava que hoje era segunda-feira. Ontem, na verdade. Isso faz sentido. Aliás, eu não conheço você, mas... Se você conseguir me tirar dessa, eu posso ser muito útil para você. Ah, para aliviar um pouco sua consciência também, seus cães já foram tratados. Mandei eles de volta para o veterinário. Meus cães, aqueles cães eram muito rápidos, odiava aquelas criaturas. Estranho, tinha reclamado deles, achei que tivesse algum apego. Claro que eu reclamo deles. Ok, então. Mas agora eu preciso, para fingir também o disfarce que eu cheguei aqui para fazer uma reportagem de promoção para eles, escrever algumas coisas aqui sobre você. Algumas mentiras, mas depois eu corrijo. Tudo bem. Se eu começar um monte de informação inútil que não... Michael, all the season. Tá difícil hoje, tá difícil. No container ao vivo! Você vai até a casa, até o local ali de o abrigo de tempestade, né? E você começa a revirar o local, né? O que é possível ali.
Bem, a primeira coisa que você faz, então, é um teste de sanidade. É, faz sentido. Antes de a gente iniciar. Quem falhou na primeira foi... Quem deu B.O. na última sessão? Ah, só foi ele é mesmo. Não. Eu ignoro esse teste. Não, não, dos mosquitos. Ah, da sorte? É. Ah, quem não. Passou e... Sanidade... É. Quem passou fui eu e o Frank. É. Eu falei nesse teste também. Ah. Sim, era pra entender e então. Ah, verdade, verdade. Foi pra entender os bichos aí. Então o Frank e o Roy conseguiram passar, o White não. Perderam 5 de sanidade cada um deles. E conseguiram um pouquinho de inseto. Isso. Vocês colocaram 5 de sanidade, vocês colocaram 5 de mitos também, não foi? Sim. Sim. Maravilha. Então tá perfeito. O passado fez um bom trabalho. Por enquanto, os únicos que perderam a sanidade... Ganharam a sanidade? Perderam. Não, é porque o Frank ganhou e perdeu. É isso, o Frank ganhou e perdeu, tá certo. Eu fui na primeira vez que eu apareci nessa porcaria desse lugar. E o Matt. Ah, o Matt foi. Foi o push roll de. É, foi o negócio da memória, né? Foi reprimida, sim. Isso. Maravilha. Invicto. Agora voltando aqui, minha sanidade. Tá, chega. Sanidade no momento. Por enquanto, sanidade. Por enquanto. Por enquanto, sim. Ah, caramba. Perdi o. Bolacha. Olá, dado. Nunca te pedi nada. Vai baixo. Puta que lá, merda. Falei? Não. Deixa eu ver se eu tenho certeza. É, falei. Ah não, tô vendo inteligência, eu uso a palavra. É pau, cara. Aí é complicado, né? Aí é pau, é cara. Sanidade. Ah tá. Não, 49. Mais baixo. Falhou aí. Então. Falhei. Falhou pior ainda. Falhei pior ainda. A inteligência tava no 60. Você perde 2 de sanidade. Justo. Né? Você começa ali, você vai num gás, tipo, não, vou acabar com essa porcaria. Você começa a mexer nas coisas, você começa a ver os órgãos, as coisas, você tipo, ai, não. Você sai um pouco ali, vomita tudo. Cara, você vomitou a janta da semana passada. Seu estômago fica limpo. Você tomou ayahuasca. Nossa. É. Você põe tudo pra fora. Obrigado, agora você colocou em termos que ele já sabia como era. Você deixa ali aquilo ali, volta pro local. Você começa a mexer, mas você não consegue começar a encontrar nada. Até que você vê um grande teco de carne que você percebe que não é humano. Estava pendurado, uma das coisas penduradas. Você percebe que aquilo deve ser de origem, pelo menos, bovina, né, pelo tamanho. Você percebe que o gancho na cima está muito pesado. Você pega a faca e você abre, você vê que por dentro tem uma estátua de pedra. Você vê que é um insectoide. Bizarro, né? Basicamente o que vocês já tinham visto aqui, os detalhes na pedra fazem com que fique mais abstrato, né? Não é muito bem feita a escultura, algo mais rudimentar, né? Algo que você ainda que não conheça, tenha conhecimento sobre arte, você vê que não parece com nada do que você já tenha visto, até mesmo naquela loja. Algo simplesmente de outro mundo. Tá. O Michael, depois de dar uma boa respirada assim, né? Recompensa assim, a postura. Estupidamente enojado do que ele acabou de fazer. Caraca, bicho.
Com certeza é essa estátua que eu preciso. Tipo, não tem dúvida. É uma merda de um inseto. Eu não quero ficar nem mais um segundo nessa porcaria desse lugar. Só... Mano, se bobear, ele vai no apartamento só por ir, tá ligado? Indiferente do que o pessoal falar, amanhã ele tá pegando o trem. Apartamento? Que apartamento? Não, aonde a gente tava se encontrando. No... Ah, tá, entendi. Na estalagem, beleza. Estalagem, beleza. Isso, estalagem. Maravilha. Indiferente do que rolar, amanhã ele tá pegando o trem. Roy, faz um testezinho aí, o push roll aí do... Seu history is written today. Teste de? É o seu segundo teste de language others. Ah, Deus mio. Crítico. Crítico! Ê, lasqueira! Era crítico? Não, decisivo. Por um que não é. Esse crítico é um, pô. A última é decisivo. Assim, não. Tem, não, mas por um que não foi decisivo, meu é 8. Então, né? Ah, tá. Então foi hard. É. Deve pegar aquele. Ah, não, foi extremo. Tem normal, tem extremo, tem um hard, depois vem extremo, depois decisivo. Ah, decisivo é um. Correto? Né? Decisivo é um? Entendi. Isso. Então foi o extremo. Hard, quase extremo. Não, seria 8. Hard, entendi. Hard. Eu sei que o Keeper não pode falar esse tipo de coisa, mas aquele umzinho de sorte vai usar? Eu posso falar isso, eu sou o Keeper. Eu sou o demônio no ombro de vocês. Condenando? Aparentemente, né? Não. Sei lá. Olha, mano, não entendi. Que... Ah, tá. Vai aquele umzinho de sorte. Aquele umzinho de sorte? Umzinho de sorte básico. Deixa eu ver. Eu já não tenho muita coisa mesmo? Pode ser. Ficar 54 aqui. É isso aí, hein? Pode ser Pepsi. Eu não tenho muita coisa mesmo. Pode ser Pepsi. Não. É aquilo, né? Pegar o ônibus e comprar uma goiaba. Uma goiaba, caralho, mano. Vai ter o mesmo preço. Caralho, uma goiaba 4 pau? É, tá mais barato que o ônibus, então. É. Eu me quero com goiaba. É. Ah, não, é porque depois a gente vai ter que explicar pro Douglas, então. É, ele não sabe do meme. Bem, seguinte, você consegue entender, começa a pegar o fluxo do negócio, você consegue entender, você dispara na tradução, sabe? Você começa a ler o negócio e escreve freneticamente, consegue entender. Seguinte, essa raça, né, essa coisa, eles são um experimento, eles são uma sub-raça, né, só repassando, são uma sub-raça das raças dos Meagles. Né, eles são subserventes, de certa forma. E essa subservência vem na forma, então, de um dispositivo. E esse dispositivo, ele faria, seria como se fosse um botão de pânico. Né? Esse botão de pânico existe para que vocês, para que se caso o experimento der errado, tudo pare. Experimente para ver se esse seria um equipamento com uma raça boa o suficiente para conseguir eliminar algum tipo de raça, não somente humanoide, mas é algo mais. É um teste. É um teste para ver se esse tipo de coisa acontece. Mas que, pelo que as anotações, não são. Nunca foi muito para frente isso na mão desses Meagles. Foi o Raben e a outra organização, que deixa o nome ainda sempre em oculto, né? Não fala. Que seria. Que estão tentando refazer todo esse. Esse experimento. Para que então seja feito, né, esse botão, né, esse botão seria um ritual, né, não é um literal botão,
Você precisava ser colocado, então, juntamente com os ovos originais da primeira criatura, seria a criatura matriarcal, vocês teriam, então, que fazer um cântico. Esse cântico, e aí, quando isso, vocês poderiam, então, desligar esse ovo matriarcal, né? Então, toda a linhagem inteira, então, todos os elos músculos que tem por aí, sairiam. Ah, pera, deixa eu só ver se entendi. É uma claro. Sub-raça de inimigos, que era pra ser subservente, um experimento. Aí seria um botão de pânico pra parar o experimento, né? Isso. Aí era uma raça pra ver se é boa o suficiente, um teste, tal, tá, tal. Tá, tá. Aí, tipo, eles precisam tanto refazer experimento, só que em vez de um botão, eles criaram um cantigo pro ovo matriarcal. Isso. E aí o. Não, esse foi o botão de teste. Esse foi o botão de falha. Né? Esse é um ritual. É um ritual que quando feito com ovo matriarcal, tem a propriedade de dissipar e conseguir desabilitar, né, matar as criaturas do quais vieram nesse ovo matriarcal. Então, todo descendente do elmosco original morreria. Mas é só o cântico ou só precisa de mais coisas para esse ritual? É um cântico meio longo, né, que tem que ser feito junto com o ovo matriarcal. Nunca gostei de cânticos da escola. Fala pro pessoal que não pode ser. Ok. Beleza. Bem, eu creio então que alguém quer fazer alguma outra ação, fora. Sentar tá em posição fetal e ficar chorando ali no carro. Deitar em posição fetal e chorando por não ter carro. Ah. Porque eu queria ir na casa, mas o cara que tá sem carro tá lá. Tá, deixa eu fazer a pergunta mais simples. Depois de se fizerem os afazeres, se saírem pra fazer, eles vão estar pro hotel pra focar. Sim. Tá. Beleza. Era essa a pergunta que eu devia ter feito. Então, já que é assim, vamos fazer aqueles 5? Beleza. Maravilha. Então, pessoal, para vocês que não sabem, realmente não conhecem aqui, estão pela primeira vez no Rolando Dragões, nós normalmente temos o jeito assim de acabar parando um timezinho da live, apenas uns minutinhos para nós apenas estender aqui as pernas, dar uma adiantada aqui nas coisas, melhorar um pouquinho aqui o astral. Mas não precisa se preocupar, não iremos fechar a live nem nada do tipo. Logo, logo estaremos de volta aqui para vocês. Nesse meio tempo, deixaremos uma musiquinha bacana para vocês e também algumas informações aqui. Acabei de repassar os links. Caso vocês tenham interesse em qualquer monstro ou até mesmo build de personagens que tenha aparecido diretamente para vocês nesse meio do processo, estão os links aqui em cima do nosso blog para vocês conhecerem um pouquinho mais sobre cada um desses monstros e coisas que nós estamos compartilhando. Não, mais que isso, também recomendo que dê uma passada no nosso Discord, o Facebook e tudo mais para conhecer um pouquinho mais sobre a nossa comunidade e tudo mais. Então, até logo. Parou. Voltei.
E voltamos novamente. Vamos lá e já voltamos. Vamos mais 5 minutos de 20 minutos. Acontece. Bom, vamos voltar aí com os nossos investigadores. Depois de alguns deles um pouco mais leves, outros um pouco mais sábios, mas no geral, um tanto mais assustados. Então, na hora do almoço, vocês se encontram então no saguão, a estalagem do qual todos vocês estão. Michael, principalmente, está com um pouco de fome a mais do que o normal. Qualquer coisa menos carne. Carne de Michael virou o primeiro vegano. Michael virou o primeiro vegano. Carne de boi não, por favor. Então, ele vai lá de novo, sozinho, no negócio? Sim. Tá bom? Ah, é. Pô, mas você deve ter um turista mesmo, hein? Eu sei. Os melhores clientes, velho. A primeira coisa que o Michael dá uma olhada assim é se o Roy tá com um livro ali na mesa. Se ele tiver com um livro ali na mesa, o Michael provavelmente vai deixar. Não, provavelmente não, ele com certeza vai voltar assim e deixar um dos itens no carro, provavelmente a adaga. Tipo, ele não tem certeza, sabe? Às vezes deixar os três juntos. Vai que aparece um ovo do nada e dá bosta. Melhor deixar um separado. Eu não tenho nada contra essa lógica. Aí o Roy vai estar batendo com o livro algum mosquito que tava passando. Então, ele vai deixar a daga no carro. Foda-se. Cara, pelo visto o Roy tá tentando invocar isso sim. É. Beleza, então ele vai lá, chega lá aí. Então, como é que foi a pesquisa de vocês? Conseguiram as informações necessárias? Já tá todo mundo aqui? Tá, sim. Foi meio complicado essa leitura. As pessoas deviam fazer mais aula de caligrafia. Teve uma hora que eu achei que era uma comida, era um local, um cantinho, coisa assim. O pessoal devia fazer mais aula de caligrafia, cara. Caligrafia, no caso. Tava esperando, sei lá. Caricatura, aí tá lá o mosquito melhor desenhado. Também, né? Tinha uns mosquitos. Você quer o desenho no mosquito? Campanha da dengue. Deixa a água longe, deixa a água parada longe da sua casa. Na verdade, evite. Ele vai lá e... Bem, minha pesquisa foi algo até aqui bem nojenta, na verdade, mas isso é um outro caso. Em geral, consegui algumas informações da adaga e aparentemente ela é toda colocada num certo kit de coleção como um todo. Além da adaga, precisamos dessa estátua e acredito que o livro que o Sr. Roy está segurando para poder trazer essas criaturas esquisitas aí. São todos uma coleção para que essas criaturas possam nascer junto com o suposto ovo místico. Tá, mas para que vamos trazer mais criaturas? A gente quer se livrar das criaturas. Eu trouxe exatamente essa estátua para que não mais ninguém consiga trazer mais criaturas. Eu espero que esses itens não tenham problema só de estarem juntos, por isso eu deixei a adaga no carro. Então, até nem sei se é uma boa ideia a gente entregar todos eles juntos para a nossa posta organização que estamos entrando. Às vezes, deixar alguns detalhes meio de fora seria o melhor, talvez. Não, é discordar. Seja por isso. Perder uma adaga é a coisa mais fácil do mundo. Então, vocês conhecem... Frank só dá aquela olhada de um lado pro outro, assim, tipo... É, mas, basicamente, o Broden tava certo. Dá pra pôr a culpa sempre no mordomo. Pelo visto, o mordomo sabia do que tava acontecendo com o Sir e tava juntando.
como suspeitado, já que alguém da organização deveria estar com ele quase sempre, como um mentor ou algo do tipo. Já que ele era o novo Agnes. A outra coisa é que, aparentemente, tem algo, algum item escondido numa porta secreta atrás do armário do Sir. Terceira coisa é que a Lady, ainda Lady, não sei, Raben é uma pessoa nojenta. Não quero mais ver ela. Eu, sinceramente, preferiria não ver aquela casa de... Da próxima vez, então, a gente inverte. Mas... botar a culpa no mordomo... é... ele pode simplesmente dizer que foi coagido. Não, faz parte de um... faz parte de um kit, correto? Certo. Ela não precisava de dinheiro. Ele, por sua vez, poderia precisar. Então o motivo aqui já está muito melhor explicado do que os policiais tinham. Negócio que eu não faço ideia de quanto seria isso, mas ele já deve ter uma eficiência maior. O problema é que não posso simplesmente chegar e perguntar pra ele. A primeira coisa que um assassino chegar e perguntar pro avô: ei, você faz parte de um culto secreto? E onde será que ele está? Provavelmente nas minas de carvão. Mas... não dá pra ficar procurando eles por aí, sim. Qualquer coisa, pergunto a repórter onde é que ele mora. Douglas, qual é que era o nome dele mesmo? Essa daí eu fiquei devendo de anotar. Richard. E, não, falaram a casa pra você também. Falou, beleza. Falou. É Richard. E ele mora aqui. Aqui ele já fala, porque eu não lembro o endereço. Seria onde, então? Mais pra fora da cidade? Mais pra perto da casa deles? É caminho? É caminho à casa deles, né? É basicamente na mesma rua, mas, lógico, bem dividido. Ah, entendi. Então, aquela rua que a gente passou é basicamente a casa deles no final, os criados pros lados, dividido. Possivelmente. Fica bem no caminho da casa deles. Mas agora tem que pensar também uma desculpa que iria pra lá. Que eu no momento não tenho nenhuma. Bom, vocês conseguem imaginar uma espécie de mosquito com jaleco científico? Imaginando agora. Prossiga. Eu preferiria não. Ah, então. Só uma coisa. Ele usa óculos. Bom, pelo menos um telescópio, né? Pra ver as estrelas. Ah. Que tipo de óculos um mosquito utilizaria? Seria um óculos com vários lentes. Sim. E que não fique esbarrando no bico. O problema é que ele também usa orelhas falsas pra pendurar. Falando de idiotices. Ai, droga, não conheço nenhuma obra científica, de ficção científica, que foi escrita nessa época. Senhor dos Anéis ainda não foi criado, triste. Pergunta pro Douglas. Ele provavelmente escreveu. Que livro científico de fantasia existia nessa época, Douglas? Irmãos Grimm? Científico de fantasia? Tipo Senhor dos Anéis. Frankenstein já tinha. Essas coisas mais clássicas dos filmes eram livros. Sim. Deixa eu só ver quando Frankenstein foi lançado.
Não, não um filme que eu tô falando, o livro. 1918, sim, é, o Frankenstein, ele é... qual o nome? Inferno, não, o título. A designação original do Frankenstein era ficção científica. Ah, também tem Drácula. Então, basicamente... Me perdi aqui, peraí um momento. Tá na gente aqui. Ah, então, vocês conhecem os Meagles? Que? São parentes bem próximos desses mosquitos. Você falou dele mês passado. Sim. Ah, então, como vocês iriam reagir a uma criação de um subservente de mosquitos feito por uma espécie de mosquito, eu acho? Queimaria o berçário. Me parece perturbador. Como é que eles segurariam um frasco? Não sei. Acho que eles segurariam vários frascos. Tem mais de uma pata. Mas eles não têm dedos. Mas eles têm aquelas garrinhas que grudam nas coisas. Tempo que tem que pensar nisso. Mas, basicamente, esses mosquitos que o elmosco, que tanto procuramos, é uma criação científica de uma espécie... que eu não sei de onde vem, que não faço ideia de onde existe, que foi que o Sr. Rabin e uma organização que não sabemos o nome tentou recriar. E, bom, a notícia boa é que parece que tem um jeito de parar eles. E não é com fogo. Olha, normalmente fogo resolve tudo, mas... Apenas uma pequena correção no que você tinha falado. Não é nós que estamos procurando. Eu, pelo menos, não estou procurando isso. Só quero saber aonde eles estão para eu ficar o mais longe possível disso. Ah, só isso é o seguinte. No seu psicólogo, você prefere ficar longe de algo que pode chegar até você? Ou você prefere tentar resolver o problema para saber que ele não vai chegar até você? Você viu a velocidade? Ah, não sei se você viu a velocidade desse mosquito. Não, ele definitivamente estava longe. Estava vendo velhinhas confessando os pecados. Os pecados. Eu acho que olha, a situação se auto-explica. O Marco prefere ficar longe dos problemas. Ó, pensa o seguinte: se esse mosco ficar cada vez mais evoluindo e ter mais, um dia eles vão chegar na sua porta, seu sangue azul, pegar seu carro e fazer mais moscos. Olha, se um dia eles estiverem chegando perto da minha cidade, eu simplesmente me mudo pra outro país. Você sabe voar? Só uma dúvida. Olha, você prefere enfrentar o Elmusco ou os bichos que tem no continente novíssimo, conhecido como Oceania? Não, a Nova Oceania, a velha de onde vieram os Elmusco, pelo visto. Isso aí é coisa pra esse cara aqui, o Frank dá um tapinha nas costas do Matt. Do Matt. Então, vocês me trouxeram aqui pra matar moscas? Não. Exato. Não. Eu te trouxe aqui pra matar cultista que adora essas moscas e que te prenderam lá naquele porão. Ou seja, pra te dar a chance de se vingar. Então você pode ter minha vingança. Um bom dia de trabalho. Sim, armas tem nome? A gente paga. Tem de falar. É a mesma coisa. Olhadinha. Sim. Igual os policiais vão receber a compensação deles. Aqui. A promoção. Pensa o seguinte, pensa que suas armas têm nome. Uma se chama Gon, outra Bai. Use suas Bai Gon dela. Bom, vamos fingir que eu estou interessado em saber como se destrói essas coisas aí. Tá. Alguém aqui é bom em cantar? Não para me gabar, mas eu tirei no canto uma vez. Morri.
Tá, mas essa aqui foi oficina, mas precisei fazer ela com a voz. Olha. Ele ignora, pergunta o Michael. Fica olhando pro Frank, que é o cara que tem mais. Mais coisa. Fazendo teatro aí na rua, provavelmente deve fazer umas coisas dessa daí. Eu tô esperando ele cantar um Damedé, né? Lacrimetai. Ele fica. Ele tenta, né, disfarçar numa pose séria. Não se preocupe com isso. Qualquer coisa que a gente acha alguém disposto a cantar com uma arma na cabeça. Então, quem tiver aqui de cantar, eu já achei um público novo. Deixa o público-alvo desse cantor é um ovo. Ah, droga. Tá, só tá ficando mais estranha a conversa. Cantar com um ovo. Deve ser aquela mesma vibe de cantar pra plantas crescerem mais rápido. Se bobear, deixar músicas clássicas para crianças crescerem inteligentes. Foi isso que tentaram com você? É muito específico. Então, se vocês conhecem Canção de Ninar, normalmente seria como isso. Se fizermos um cântico, como um ritual demorado nesse ovo, os elmoscos seriam destruídos. Aparentemente eles não devem gostar muito de música. Olha, mas e onde tá esse ovo? O Nietzsche deveria odiar esses caras. Então. É seu amigo? Quem? Esse Nietzsche. Ah, não, esse aí morreu faz tempo. Então você me vem com uma solução, vergonha alheia, e não tem a posição exatamente de onde a gente tem que passar essa vergonha, e acho perfeito que eu quero resolver pro esse problema. Eu chego à conclusão que temos que pegar o trem amanhã, porque já tá tudo resolvido o que a gente queria. No livro não tá escrito onde é que tá o ovo não, né? Não, mas... não. Ok. É porque também não é um item da coleção. Você ficar colocando... Ah, não. Encontre aqui o X marco local. É que nem pirata. Uhum. Ah, então... Chuta, então, que o ovo pode vir a estar ou com o mordomo ou no esconderijo atrás da estante. O problema é que esse esconderijo pode ter mais almoços. Eu já vi o promete. Dessa vez você conseguiu uma arma? A canção? Não, pra se aparecer mais daqueles bichos. Ah, isso é... atirável. E se você matar muitos deles, você pode ganhar um dinheiro e uma caixa de sabão, pô? E um jogo sabão, pra quê? Você parar de tirar a cachorro molhada. Entendi. Então, vamos daqui pra casa do Raben. Querem ou não, ele viu o mordomo. Ou encontramos o mordomo, onde ele vai estar? Na mina. Geralmente à noite. Por que à noite? Não pode ser de dia, não? Ah, você acha que o cultista gosta de dia? Além do mais, eles fingem ter uma vida, então. Se conseguirmos encontrar essa porcaria desse ovo específico aí, nós vamos ter todos os pontos aqui e esse mordão fica totalmente indiferente, não é? Apenas resolver isso. É, mas vai que existe uma canção de voltar o ovo a fazer... mais moscos. Pelo que a gente tá entendendo, sem a droga da adaga e sem essa porcaria dessa estota, quem dirá sem o livro,
Ele pouquíssimo provavelmente faria alguma coisa dessa. Então a gente só precisa desse ovo. Estranho. Vamos pelo caminho mais rápido. Caminho já, por causa do Robin, então. Sabia que tinha naquele bendito esconderijo, se tiver ovo lá, menos trabalho. Indiferente do que, por precaução, amanhã eu estarei pegando o trem com essa adaga aqui, pra não termos mais problema. Entrei no trem. A draga não tá no carro? Ah, é, a adaga tá no carro, tô com a estátua. Com a estátua aqui pra gente não ter mais problemas. Ok. Não, vou... Ele olha assim a estátua, não, eu quero a adaga. Eu vou levar a adaga, não quero ficar olhando. É mais leve? Não. A estátua ela tem que tamanho mesmo? Ah, 2 palmos. Ok. Quantos são 2 palmos? Em torno de uns 25 centímetros. Eu. Pra que ele quer isso? Pra catar manga? Bem, Bom, vamos pra casa. Vocês, né? Almoçam. Se apertam um pouco no carro. E partem, né? Novamente a mansão. É só pegar a minha segunda arma. Claro. Pô, o cara já tá atirando, velho. Carregado. É que não tinha trava de segurança. Entendi. Deu 3 tiros no chão. Peguei de mau jeito. Tava só funcionando, tá funcionando. Que bom que não tem vizinho aí no hotel. Pelo menos tem 3 buracos aqui na parede. Algum curioso vai me agradecer depois. Um pouco desconfortável no carro, mas dentro da plausibilidade. Afinal de contas, as leis de trânsito demorariam um tempo para aparecerem ainda. Tá. Eu fiz que tá certo. Vocês conseguem ir ali até a mansão? Não, vocês vão para onde exatamente? Qual o local da mansão? A estufa, o hall principal? Eu tô indo direto pro escritório, que é onde ela falou que tava o esconderijo. Que livro das tuas. A mesma coisa da segunda vez, ó. Tô no meu carro, vou ficar no meu carro. Eu ainda tenho que terminar de ler algumas coisas, então vou ficar aqui no carro também. Ah, propósito, Roy. Depois você poderia me fazer uma cópia em inglês, por favor? Eu te pago pra isso, relaxa. Deixa eu fazer umas anotações aqui, se precisa. Não, eu realmente gostaria de ter ele traduzido em inglês. Certo. Mas aí é um pagamento. Aí é um pagamento por fora. Alright. Matt, você vem junto. Claro. Deixar ele sozinho vem com as armas. Ele para um tempo ali no perto do carro do Echo, abre a mala e monta o rifle dele. Tem algumas balas. Ele... E o Michael de Frank novo, dá aquela olhada assim, fazendo aquele sinal de aprovação, tipo, sabe quando o cara franze a boca assim, concordando. Muito bem. Com quem vai ficar o... então quem vai entrar é o Frank, a White e o Matt, né? Isso. Bem, vocês vão até o escritório e tiram ali, né, o conforme a... Perto da escrivania, perto da estante de livros, né? Se dá uma pequena arrastada ali, os 3 seria um problema. Tiram, então, um dos pisos, né, que sai. Vocês olham ali por dentro ainda com a meia luz que tem, né, local, vocês veem como se fosse um ovo, um pouco menor até, mas parece que o ovo, ele rachou em algum momento, tá quebrado,
Mas ele tá petrificado quase, né? Ele é quase que um fóssil vivo. E a parte externa, a parte interna ainda tem aquela espessura ainda dos ovos que vocês tinham visto anteriormente. É. Só tem isso. Bora. Sim. Segura um instante. Faz o flick. Eu vou pegar a Kodakzinha aí. Dessa vez tentar tirar alguma foto que preste. Não, tirar uma foto é fácil, minha gente. Só. Não é isso. É porque agora eu não sei quanto que ele gastou do meu filme. Só. Ah, eu tirei tipo umas 4 fotos. Muito bom. É, foi uma do Sargento, uma do Steve. Não, tipo, foi duas de cada, eu diria, tipo, aquela coisa. Mais uma assim. Mais uma pá. Uma horizontal, outra vertical. Que na verdade as duas saíram diagonal, com o dedo na frente. E uma delas com a rádio, sabia? Os dois na frente da prisão fazendo joinha com a Raven lá atrás, tipo, prendemos! É. Cara, pior que você vê as cenas de crime da antiga, é tipo. Detetive, tipo, com os corpos no chão, os caras dando risada. É um bagulho muito bizarro. Não é bizarro, porque depois de tanto tempo acaba me assustando mais. Depois de mais tempo a gente começa a dar graça. É chocante, né? Pra quem lê, né? Pra quem vê. Hoje em dia já não poderia fazer isso. Já, sim. Mas enfim, tirar foto seria um problema. Sim. Da poça de sangue, uma do teto. Depois de ir lá pra estufa e tirar do ovo rachado aquelas fotos que o Roy tinha tirado mais artístico, tentar tirar só pra anexar no documento. Beleza. Vamos pegar tudo que temos aqui. Falta mais aqui então. Frank, ele tá fazendo outras contas com esse ovo aí. Quanto que vale? É. Imagina. Esse tipo de coisa algum museu poderia ter interesse, não? Aí é uma pergunta que não é pra mim. Só entendo de gente, não de museu. O que eu quero é um livro, mas o livro eu não sei ler. E não pediu pro Roy traduzir pra mim. O que o ritual que o professor falou? Ele precisava do ovo, do livro, mas precisava ser em algum lugar? Pelo que eu entendi, ele fez foi no próprio porão, então creio que não. Mas o que ele fez foi para invocar ou para cancelar? Provavelmente para invocar. Pensa o seguinte, o porão... Ah, você nunca chegou a entrar no porão, né? Não. Não brigo. Tá cheio de órgãos humanos, alguns braços, algumas pernas... Então, creio eu que ele esteja alimentando um bicho por um longo tempo. Então foi para invocar e depois alimentar. O que eu estranhei foi o sangue, porque o bicho não se alimentou do sangue. Simplesmente drenou e jogou fora. Então parece que ele não toma realmente sangue, e sim órgãos somente. Frank vai no escritório, né? Frank vai procurar por alguma caixa de madeira, coisas, né, que possam servir de recipiente para colocar esse ovo dentro. Vocês encontram o mais reforçado possível. Vocês encontram umas caixas antigas ali.
Vocês encontram o vaso que o Matt me jogou. Não, isso aí é isso que eu tinha que ter perdido. Aí. Tá ali atrás da porta principal. Isso. Encontra ali o que seria um pra colocar joias, né? Tá. A joia desaparece no bolso de alguém, creio eu. Uhum. Colocar o... Olha, não, aí que é foda. Tá lá. White, pega. Joga as joias no chão. Pega a caixa. Aí tá lá. O Frank pega as joias do chão. Foi no bolso. Frank Matt. Não, Frank jamais seria isso. Uhum. Não com as pessoas vendo. Não, ele... Até dá aquela paradinha, mas ele... Não. Então eu sou Matt. Ele vai pegar alguma das roupas que tiver na, ou ali, ou no guarda-roupa, sabe? Ele vai catar, né? Alguma coisa de roupa sobrou, né? Ah, e ele vai largar por cima... Oi? Tá tudo aí. Sim. Vai largar por cima do ovo. Depois ele vai pegar aquele ovo embrulhado na roupa e vai botar nesse recipiente. Beleza. Douglas, ele pegou uma roupa masculina ou feminina? Masculina, no escritório do Roy. Do Roy. O Roy. Já passou em casa, nossa, né? Cadê o Roy? Jack Roy está dominando. E pra mim, tá bom. Foi aí, foi criado o... Quem tu acha que começou MTST? A Guerra Fria, pô? Desde quando tá escrito lá Além das Estrelas, pô, ele tá tentando chegar Além das Estrelas. Uhum. Eu só vou tirar aquele que tá todo sujo de sangue. Eu já ia jogar fora mesmo, então toma aqui no Frank. Ok. Enquanto isso, eu vou tentar me ressarcir por ele se casar com a Lia e já volto. É suave. Não. É porque a questão do... Agora eu vou fazer a mesma coisa que o Frank fez antes, só que não com as joias. E sim pegar um vestido que caiba em mim. Não, tá. Me fala o que você quer, tem. Só um vestido mesmo. Tá. Mais que isso ela vai dar falta. Se eu ficar levando o quarto. Legal. Adquire um vestido. Tem aqui pro vestido, brincadeira. Acontece. Bem. E aí? Quanto tempo de quando volta a White, ele começa a descer, saindo da... pra ir em direção ao carro. Beleza. Bem, eu acho que o vestido, creio também que, né, porta fora. Porta fora. Beleza. Bem, agora vocês têm, né, os itens necessários e talvez a resposta. Vocês falam. Oh, nossa, o Michael vai ficar realmente muito confuso se tiver deixar todos os itens tudo junto, assim. Eu acho que ele vai entrar em pânico. Tenho quase certeza. Ele vai ficar muito em pânico. Oh, o Frank, ele não... Vamos fazer duas viagens. Pelo amor dos céus, não é uma boa ideia de deixar tudo junto assim. Você se lembra que ritual é pra desligar, né? Eu não tenho certeza. Tá tudo escrito num papel e não tem nada sentido porcaria nenhuma feijoada. Eu não quero que de repente uma criatura de tentáculos apareça no banco do meu carro. O cara cometeu uma feijoada em 1910. Já veio pro Brasil uma vez. Uhum. Tá até como gente. Você tá muito nervoso, Michael. Tá tudo bem. Não tá tudo bem, cara. Tá vendo os almoços por aí? Não tem como tá tudo bem. Eu não estou na minha casa ali, diretamente com o meu charuto,
tomando um pequeno whisky na minha poltrona espetacular no nível 86 de... Tá inventando um monte de merda. Mas, olha, mas o ritual pra invocar não tem que fazer uma nossa cantoria? É só ninguém cantar, pô. Não, mas precisa cantar pra parar com o nascimento do Zé Mosco e matar eles. Sim, mas e pra fazer nascer? Tem que fazer o quê? Bem, quando uma mosca se ama muito... O senhor Mosco normalmente chega com algumas flores especiais. Ele evita de beber naquele dia. Um sanguinho de um jovem rico. Toma um banho. Ai, meu Deus. Bom, como você quer fazer duas viagens, tá bom, a gente faz duas viagens. Tá bom, uma com a velharia e a outra com o Matt. Ou melhor, esquece o Matt. É, ele joga a estátua assim pro Matt, então o Matt fica aí, como um cachorrinho, esperando. Agora você mandou dúvida pro Eva. Não, agora é uma dúvida pro Eva. Tu lembra daquele jogo da canoa, né? Que você não pode ir com a raposa e a galinha. Agora, tu vai voltar pra pegar. Nossa! Ele disse que vai ter duas viagens. Eu não disse que eu ia estar nelas. Você vai deixar o carro com a gente? Nossa. Claro que dá também. Na verdade, ele nem vai ter. Se ele viesse sozinho, ele não ia. O carro não ia nem chegar. Ia ser só aquela. O cara olhando pela lente ali, né? Agora eu já sei que duas viagens são essas. Uma pra cidade e outra pra casa. É. Vamos lá, vamos ser justos. Olha, Matt, até onde eu entendi, parece que seu trabalho tecnicamente acabou. Então, apenas vai embora. É, matar. Você quer que eu rasgue o verbo? Então, ele se vira pra encontrar o mordomo. Que se eu encontrar um maldito cultista e esse maldito cultista tiver uma arma. Olha pro Roy e pro Frank. Só eu vou ter capacidade de reagir. Então, você quer mesmo arriscar a sua vida pra qualquer um que apareça querendo esses itens? Eu quero. Ele tá aqui por causa de mim, mas sim por causa que vocês não sabem se virar. Eu só quero pegar um metrô amanhã. Exato. Então por isso resolvemos hoje. Tudo certo? Tudo certo. Tá resolvido. Então pare de fogo e coloca logo isso tudo no carro. BFA significa só que você vai trazer sua passagem amanhã. Tá, tá tudo bem. Vamos resolver isso aqui logo. Não, não vai dar nada. Tá tudo tranquilo. Como é que eu normalmente não resolveria isso? Frank fala na... Né? Bem, não na, sabe o que tá falando, mas ele tá falando. Na maciota. Somente pra eu não sacar uma arma e obrigar ele a dirigir o carro. Eu logo porque a discussão não vale. Como todo nada, narrador então. Diz... De repente, não, brincadeira. Mas vocês vão pra onde? Essa é uma boa pergunta. Liga o carro, liga o rádio e bora descobrir. É. E quando nisso, nós não ia explodir aquela caverna. A gente não sabe de grande copo. A gente não ia explodir aquela caverna. É só pra chamar o cântico, tá no livro, tá? Jesus. Vai que uma das músicas que tá na FM, de repente. Ah, sim. Começa a tocar a música da Xuxa de trás pra frente, aí então o bagulho nasce, né? Uma péssima ideia ligar o rádio. Ah, sim. Professor, só por curiosidade, no meio do caminho. Só por curiosidade. Como é que era o cântico mesmo? Era assim, ó. Jazzos, jazzos, nasta, nasta, jazzos. Ah, entendo. Do nada a gente ouve um barulho. Ah, falando nisso, nós não ia comprar dinamite pra explodir a caverna? Que dinamite?
Não, mas se a gente desativar o matriarcal, já tá tudo certo. Não precisa explodir nada. Então me diz aí, porque ele perguntou uma coisa e eu não sabia responder. Preciso de um lugar específico. Deixa eu ver aqui. Página 130. Não, precisa não. Então, só fala logo o que a gente precisa fazer pra fazer de uma vez. Tá escrito alguma coisa? Tem que usar roupinha preta com as mãos pra cima ou só cantador? Não, é um. A estilística, né? A estilística é bem-vinda, caso vocês queiram, né? Óbvio. Mas não, vocês precisam só de duas pessoas ali fazendo o cântico, mas não precisa mais de duas pessoas, podem fazer em várias vezes. Essa é uma questão de umas duas horas aí com concentração. Pô, melhor a gente nem sair da casa então, na boa. É só fechar a porta do carro. Que se a gente for pra outro lugar. Pega a roupa preta lá do tamanho de todo mundo, por favor. Ah, tá, já peguei um vestido pra isso já. Precisa ter alguma postura pra cantar? Precisa ficar de pé, sentado, alguma coisa assim? Tem que ficar de pé segurando um candelabro. segurando um pé com a outra mão. E pela adaga, imagino que também exista o sacrifício de um carro, correto? Não, preciso não. Ah. Eu vou sacrificar em vocês. Tem que riscar a lataria pra. Ou a lataria ou estofado? Um dos dois, escolhe. Tá explicado porque a daga não foi feita pra ferir humanos. Foi feita pra Autobots. Percebi aqui os Decepticons. Dessa forma, o carro da Iva se destruiu de ganhar minha vida. Né? Panelinhas Dega. Ah, cara, na boa. Acho que a gente nem vai sair então da casa. Fazer outro lugar da merda. Se bem que. Bora pra frente da igreja fazer? O pessoal ainda tá trancado dentro da igreja? Não. Melhor que o Michael já tá junto. Vamos fazer no cemitério atrás da igreja. Ah. Pô, mais meia-noite. Não, 4 horas da manhã. 4 horas da manhã. É que, se não me engano, é o horário reverso em que Jesus foi morto. Mas. Não, agora eu tava pensando. E se a gente fizer. E no meio do processo começar a atrair coisa ruim. A propósito, hoje foi 3 da tarde. 3 da tarde, 3 da manhã. Por isso é hora do demônio. Mas. Ah, é se você começar a atrair bicho, o muralha aqui dá tiro nisso. Seria bom nós fazer num lugar o mais seguro possível, né? Que tal uma estufa, então? É melhor no cemitério, que se acontecer algo de ruim, já tá lá mesmo. Você não leva. Ok, então, Marco, instala aí o GPS. Tem um ponto, tem um bom ponto. Gostei. Marco, instala o GPS e coloca o cemitério. Só pra ele falar, chegaram ao seu destino. Nada disso. Eu preferiria a gente estar fazendo isso no trem pra casa. Ai, caralho. Eu acho que tem a chance do pessoal falar que a gente é satanista se alguém ver que a gente tá fazendo esse ritual. Olha, precisa. Então, olha, eu sugiro. Tem cabelo vermelho, usa roupa de homem. Eu já falo isso pelas minhas costas, de qualquer jeito. Eu sugiro que a gente compre o bilhete e termine o ritual e saia daqui logo na sequência. Deixar o carro já preparado, né? É. Por exemplo, se a gente fizer às 3 da manhã, pegar o trem, sei lá, o horário que sai às 6 e se leva 2 horas, acho que é um tempo bom. É, só uma coisa então.
É, acho que o interesse comum é esse, então, Frank. Você pode falar de cachorro antes? Claro. Ok. Eu fico com a Artemis, falei primeiro. Será que essa promoção aí não tem não umas capinhas pretas pra gente? Você umas capinhas de cachorro também? Não. Isso é a sua parte. Peraí. Mas já foi pago adiantado, você lembra? Ainda assim, existe já o reembolso. O Douglas. Que palavra estranha, deve ser latim também. Tem 5 capinhas pretas lá e 2 capinhas menores pra gente amarrar nos cachorros? Porra, por que não? Perfeito, O Frank ainda vai botar a cartola por cima da capinha preta. Com a pomba, né? Com a pomba tipo embaixo da cartola. Eu sei lá, vou colocar a capa preta e a gravata por fora. Eu vou escrever só roupas para cachorros aqui. Tá, então vamos lá. Vocês vão fazer onde se uma 3 da manhã, vocês vão pegar os cães, beleza? Pegar os onde cães vão? E comprar bilhete para os bilhetes para o primeiro trem, beleza? Às 6 da manhã. É. Que, onde se fará um ritual? Cemitério, né? Vamos lá. Já que é pra matar os bichos, né? Então. As 3 da manhã. É. Hoje a gente ressuscita todo mundo do cemitério ou a gente mata de vez. Olha o salto aí aparecendo aí. Então, vocês fazem todas essas ações. Às 3 da manhã, vocês, né? Tirado um cochilo, ou apesar de estar na Inglaterra, café ainda existe. Porque tu, vocês perguntam por café, as pessoas meio que torcem o nariz, né? É estranho. Toma café, coisa americana. Ah, mas toma chá que é coisa de chinês, os caras tá de boa, né? Os caras tá de boa, sim. Eles são japoneses, né? Vocês amanhã, vocês estão ali com algumas lamparinas, né? Pra ver alguma coisa. Eu, ao contrário, a vida noturna britânica já é sem lua. E luz elétrica já não é tão acessível assim, principalmente perto do cemitério. Então eu pergunto, quem serão as duas primeiras pessoas que começarão a fazer o ritual? Então são as mesmas pessoas o tempo inteiro. O Frank pode ser um dos que vai. Eu acompanho o Frank na primeira rodada aí. Beleza, então eu preciso que o Frank e o Roy façam um teste de power. O Michael se recusa a passar essa vergonha. Ele vai lá e passa umas notas assim pro Matt. Ele vai tipo, começar. O Frank quer começar, inclusive. Nossa senhora, eu passei por um. Passo por um? Você tem um vida de power, maravilha! É extremo. Extremo, caraca! Extremo. O Frank, ele vai fazer, tipo, como se ele estivesse rezando uma missa, sabe? Ele começa, tipo, estamos aqui reunidos, né, para celebrar a morte de El Mosco e sua prole. Ele vai fazendo toda uma encenação, assim. Nossa, com as mãos levantadas, tipo, ele faz toda uma... Isso é quando... Todo show. Em cima dos túmulos, assim. Sempre quando do o Frank manda isso. O Sr. Raven meio quebrado ainda por cima. Sempre quando o Frank fala isso, eu só completo com amém. Bem, eu preciso que um dos dois role um D100 pra mim. Assim, aquele D100zinho assim. É, meus números é meio alto, então vai lá. Tá, vou lá, vamos ver. Ah, os meus. Agora que deu bom, né? Porque... Perfeito. Que número maravilhoso. Então, ali perto do ovo, né, aquele frio, vocês estão com os mantinhos, os casacos também, né, o Frank e o Roy estão ali compenetrados. Eles começam, para quem tá de fora ali, o Michael, né, e a White e o Matt, sentem um pouco
desconfortável. Vocês não conseguem descrever a situação, desculpa, o sentimento, mas é um sentimento de desconforto. É um misto de frio na barriga, com uma leve dor de cabeça. Pro Frank e pro Roy, ainda que o Frank tenha começado nessa exaltação, o Roy também vai nessa exaltação. Parece que estão entrando como se fosse um frenesi, uma coisa mais, algo mais primal, esperta, os dois. Vocês estão visitando, vocês estão durante 40 minutos e vocês não sentem muito bem o tempo passar. Vocês vão continuar ou vão fazer algum tipo de por turno aí? Ah, o Frank gostou. Ele vai seguir. Bora continuar. Tem como só tirar uma foto. Tem como dizer, a cada final de uma cantiga os cachorros falarem ah, o Frank tá com o Apolo do lado ali. Né? Tô partindo do meu lado pra se alguém aparecer, ataca. Então, tudo de novo, que não os dois façam teste então, de power. Power! Ainda normal. Normal. Normal, normal. Maravilha, beleza. Nossa, foi no limite, era 80. Caraca. Olha! Como tá ouvindo vocês, porque vocês começam ali de novo a fazer os cântigos. Né, retomada, energia, vocês estão ali num, sabe, vocês estão quentes, sabe, vocês estão suando, vocês estão entrando num estado, assim, praticamente já de delírio. O mundo à volta como uma neblina tomando a visão para vocês. A única coisa que vocês conseguem ver é esse ritual sendo feito, mexe com o interior de vocês. Pro Michael, pra White e pro Matt, a sensação implica. O frio na barriga quase que fica realmente um gélido. Vocês sentem os ossos de vocês gelarem. A espinha fica pesada. A boca fica seca, como se fosse areia. Uma situação muito desconfortável. É quando então, ao longe, vocês começam a ouvir um zunido. Mas muito longe. A última. Isso já são a terceira parte, a segunda parte do ritual. Agora para a última hora aí. Vocês vão continuar os dois? Sim, bora. Eu vou. Até o fim. Então. De novo, então, aí, testezinho maroto. Cara, agora que duplicou a sensação, só acendeu um cigarro. Beleza. Não, você já tá no maço já. Vai por mim. Bora. Ih, assustei. Olha! Foi hard. Hard. Os caras não estão na cadeira hoje. Rolar de novo? Isso, é o último. Pam, pam, pam. Passei ainda? Ok. Normal. Foi 90, né? Uhum. Agora eu preciso que os dois rolem sanidade. Madre de Deus. Ah, tá bom. Nossa! Nossa! A gente nasceu. Tá de brincadeira. Isso, mano! Como possível? Os dois tiraram um, bicho! Excelente! A gente nasceu pra isso, né? Mano. Vamos sair daqui futuro, né? Tem um mago de verdade e o cara que quer ser. Vocês esperavam o quê? Maravilhoso! Nossa senhora! Tem uma felicidade! Vocês são tomados pelos ciências, vocês esquecem do mundo. A visão de vocês embaça completamente, vocês não veem mais. Então, vocês começam a ver outra realidade. Vocês veem uma cidade antiga com seres voando,
Mas isso não afeta a mente de vocês. Vocês estão focados em terminar. Talvez um medo que eles tenham dessas criaturas é tão grande que importa o que aconteça agora, vocês têm que terminar esse ritual. Vocês têm que finalizar o processo. Nada mais importa. Vocês estão tomados de um êxtase total. Para quem está lá de fora, vocês começam a ver um enxame de moscas e moscos vindo na direção de vocês. É nesse momento que eu corro. É nesse momento que mexe. Você ainda estava em dúvida porque eles chamam? I'm here for it, bubbleguns and kill. Ah, droga, fiz a frase. Droga! Ah, eu saco as duas. Passando a vista, música. Bem, mas você vai correr mesmo, Michael? Claro que eu vou correr. É o Michael. Quer ouvir outra piada, mano? Então, a ordem de iniciativa, então, pessoal, a destreza do moça, é o Matt, depois quem é? É por destreza? Desenrolagem? Tá. Tem 60 o Frank. Eu tenho. Se a gente rola, né, mas... 60 então, também. 60 também. Então, vocês estão fora do. Ok, 60. Estão... Tá, então 60. O Matt vai primeiro que tem 90 de destreza. Caramba! Sim, porque eu falei, o Matt vai primeiro, depois vocês vão. deixa eu pegar aqui a arma dele. Puta, ele tem 80. Não, ele foi feito pra isso, velho. Foi. Ele mudou pra acertar e matar. Ele foi feito pra isso. É, tipo o card, só que no anime. Search and destroy. Exato. Acerta. Nossa senhora. Ainda certo. Tem 80 de armas de fogo, de rifle. É muito dano. Você vê que ele... Qual é a cadência dessa arma? Uma, beleza. Você vê que tem um das moscas grandes, o Matt, ele põe um lampião num túmulo um pouco mais alto. Ele ergue a arma. Tem um que seria como se fosse os líderes ali, que tá ali encabeçando o negócio. Ele mira naquele. Ele dá o primeiro tiro, vara a cabeça e pega a parte da asa. O bicho é desintegrado do ar. Explode, igual uma tangerina. Se o Hulk tacasse ela contra a parede. White. Se ele matou um dos líderes, mais ou menos, procurar um segundo que tenha parecido as características. Uhum. Você vê alguns maiorzinhos ali, no meio. Só que dessa vez, pra abusar, são quantos eu perdi de vista, mais ou menos? Contagem? Não dá pra contar. Entendo. Então dessa vez vai ser mais sorte mesmo. Só uma coisa, Douglas, vai ficar meio complicado a partir de agora, porque vai ser 6 balas. Então rola rola a mão destra. A primeira. Três tiros de outro, é isso? Isso. Normal, uma desvantagem, duas desvantagens. A mão destra. Mão não destra. Alguém sabe dizer. Três vantagens. Alguém sabe dizer se esse bot consegue tirar aqui? Já na conta? Um D10, menos um D100, menos um D10? Costa tá fazendo. Vou tentar fazer essa fórmula aqui, só avisando já. Parece que sim, consegue. Beleza. Então, sua primeira mão é normal, um desvantagem, duas desvantagens. Ok, não é menos, é mais. É verdade. D100 agora. Beleza.
Deixa eu só ficar aqui ligado. Ah, 30 é o hard, então foi regular. 1d6 mais 1d10. Ignorado, 1d10. Ah, tem que ser puro. É, sem exclamação, olha. É. Ah, tá. Mas foi 16, porque não já foi. 16, foi. Então agora é o 2. D10. 76. Ainda é um acerto. Não. Maravilha. O meu é 60. Não é 80. Foquei mais de mentir. Então, beleza. Um acerto, duas falhas. Agora é um desvantagem, dois, três desvantagens. Um com desvantagem. 63, novamente, é uma falha. 75, é outra falha. 63, terceira falha. É, acho que é melhor ficar focando e dar 3 tiros por vez. Só acertei um. É que deu bastante azar ali também. A estatística tava do seu lado, é que se deu azar. Você vê, se a o, quer dizer, ninguém vê, é só um match. A White tira as duas armas aí, a Lanil Matrix, começa a descarregar os pentes. Ela tá tirando praticamente fogo cego, tá muito longe ainda pra as handguns dela serem 100% eficazes. Pega o primeiro tiro, acerta um deles, outros pega algumas mosquinhas menores, mas nada pra fazer uma grande diferença. Não tem um teste de correr, né? Em Call of Cthulhu você se move. É igual o D&D. Tem um negócio de. Na verdade, não é igual o D&D, tem a regra de fuga. Douglas, só uma dúvida. O primeiro dano que pegou. É pra rolar? Pra rolar, sim. Ou não? Tá. Sim. Então tem regra de perseguição. Mas não vai ser necessário agora, porque o bicho voa. Sete. Então o Michael tá correndo ali. Se eu não ver, não existe. Só fica repetindo isso e tá indo pro carro. E qualquer no coisa primeiro, que né? No carro, ele sai. Essa, a massa de coisas, né, se divide em três partes. Vocês olham pra trás, vocês veem que Frank e o Roy, eles estão como se fossem transparentes. Estão em outra situação, se dividindo em três corpos diferentes. Uma delas vai para cima da White, outra para cima do Matt e a terceira para cima do Michael. A primeira que vai para cima do Michael não alcança ainda, mas é que está acima do Matt e do Roy. Acerta. Bom, vamos para cima. 73 erra e 39 acerta, olha só. As moscas passam pela White, sabe? Faz alguns cortezinhos, mas extremamente superficiais. Com o match, você vê que eles começam a cortar um pouco mais a carne e ficar ali sem chances de ele conseguir se proteger. O Matt, né, pra continuar atirando, que é isso que ele faz. Nossa! Agora eu posso perguntar pro Keeper, como você mata o bicho? Não, essa pergunta. Morou mais com o Marcia do que comigo, puta que pariu. Ah, acho que daqui. Não é milícia, se fosse me dava empalante. Mega acerto. Ele atira, ele pega vários bichos ao mesmo tempo, vai empalando vários insetos. Você vê que a massa em si, quando você perde alguns insetos, você vê que eles ficam um pouco atordoados, você vê que alguns deles caem do nada, você vê que tem um tipo de hive mind aí no meio. White. O que é ruim em mim, então? Dessa vez vou só dar dois tiros, um com cada um.
Um D6 puro e depois um D6 mais 10. Errou. O crítico aqui vale de dobra forma ou é anulado pela desvantagem? Não sei. Não, o crítico é crítico. O crítico é crítico? Porque foi? Sim, foi crítico. Então como é que vai ser o dano da arma? É o dano da arma, você rola o dano da arma e tem mais um dado que é maximizado. E se não me engano, dobra a... Então seria 1D10 mais 12. Sua arma dá 1D10. Dá 1D10 mais 2. Então é 1D10 mais 14. A loja, ela dá uma jogada ali pro lado. Ela alinha as duas armas. A primeira que ela tira... Não tem muito sucesso. A segunda que ela tira faz uma linha entre as três barreiras de criaturas. Ela vai pegando o centro, né, da mente e acerta as três. Você vê que o Michael tá ali. Mas você tá correndo, Michael. Sabe aquele momento que você não vou olhar para trás, não vou olhar para trás, não vou olhar para trás, você olha para trás? Sempre acontece. Né? Droga, agora você vê que, né? Exato. Tá a um milímetro das moscas alcançarem você, você ouve o segundo estompido da arma da White e ela passa como se fosse um raio pelas três partes do chame de inseto. Você vê que eles sentem ali, você acelera o passo, na hora que você acelera o passo, você vê que todas as moscas caem no chão. E ficam. O Michael fica ali respirando fundo, tipo, nunca fiz tanto exercício na minha vida. Tipo, dias de caçada ali que eu fiz com meu pai valeram a pena. Consegui sobreviver a isso. Então, acabou? Frank e Roy, desculpa. Eles acabam, né, o cântigo. Vocês. Certo. Vocês saem desse. Saem do transe. Vocês estão assim. Acabados. Vocês correram uma maratona usando uma armadura medieval debaixo do sol do Rio de Janeiro, sabe? Nossa. É. Puxando uma carroça que nem um cavalo. Que caso específico. Logo me disse que o Douglas já tentou. Nunca nem vi o Rio, eu fui. Vocês estão assim finalizados, vocês deitam no chão e vocês apagam, estão fora. Com isso, então, caso da família Raven e dos El Moscos, primeiro, talvez muitos casos destes investigadores. Então, próxima vez que nós ligarmos, atenda, pois pode ser o chamado de Cthulhu. Tu. Oh, droga. Oxi. Eu tivesse a ser encaminhada para a caixa de mensagem. Esse número que você ligou é de telemarketing. Eles estão tentando de vender algo. É. Hoje em dia, qualquer ligação que você recebe no telemarketing. Acabou, cálculo todo. Ninguém morreu. Não teve TPK e acabou a investigação. Sinto um keeper melhor. Uma situação única no mundo, olha só. E foi mais comédia do que terror. Ah, sem dúvida. Ah, mas isso eu já esperava. Isso eu não tinha. Não tinha dúvida alguma. Perfeito. Nossa. Bem,
No próximo sábado, então, né, nós teremos, então, deixa só registrado, temos o epílogo do Call of Cthulhu, só para deixar saber bonitinho o que vai acontecer, perguntar para os personagens, para os jogadores, que eles queiram que aconteça também, cujo sempre, tipo, entrar no Arcano era o primeiro plano, mas nem sempre pode ser o que os personagens querem depois, né? Não, Michael? mas, também, né, a partir de agora, se a gente for fazer alguma mini investigação, vai ser já dentro do Arcano. Então já vai ser algo mais direcionado. Isso aqui é como se fosse um epílogo, um prólogo aí para qualquer outra campanha de qualquer futuro que nós fizéssemos. Aí já fica uma in-lore estabelecida aí. Então, que vocês farão isso. E também uma segunda live aí, então, para ter a sessão zero de D&D, a próxima campanha. Uhul! Vamos lá, voltar a matar demônios. Parar de matar mosquinha. Agora nós é o perigo. A party vai ser de conquista. Bom, eu acho que é isso. Gostaríamos de então agradecer a todos vocês aqui que assistiram todo esse Call of Cthulhu, essa grande campanha aqui. Pedimos para vocês que, por favor, se tem interesse em conhecer um pouquinho mais a guia daqui do Rolando Dragões, só dá uma passada nos links, é que eu compartilhar para vocês. Nós temos tanto um Facebook, quanto um Instagram, o Twitter, o nosso Discord. Nós criamos monstros e builds para a versão de quinta edição, além de algumas homebrews e outros fatores como esses. Também temos um YouTube e os nossos podcasts, que nós falamos sobre Dungeons & Dragons, temos diversas discussões tentando melhorar o jogo de todos. Mais alguém aqui quer fazer aqui? Mais algum merchan dos biscoitos da vovó, algo parecido? twitch.tv/Nahiri, vamos voltar hoje pra continuar a campanhazinha, o programa de Varuna. Campanha aí que tem uma vibe diferenciada, que é a primeira vez que começa uma campanha em que o antagonista é um evento climático. Legal! Porra! Então é. Tô me desafiando aí. E é isso aí. Às 9, talvez um pouquinho atrasado, começa e bora lá. Vai ter um recapzinho também das três primeiras sessões, então. É isso aí. A ideia foi tão boa que talvez eu pegue. Talvez é certeza, claro. Pra ele. Curti a ideia, curti. Demais. Certo, então. Bom, desejamos então a todos vocês uma boa tarde, uma bela noite e perfeitas bolagens. Tchau. Menos pra M.